Olá, tudo bem com vocês? Agora nós vamos fazer uma sopinha de macarrão com legumes aqui. A primeira coisa é pôr um pouquinho de óleo, né? Um pouquinho de óleo aí pra dourar a cebola. Com certeza é bem importante. Tem gente que gosta de cebola, alho. Eu, no meu caso, eu vou pôr somente a cebola, porque a namorada aí não gosta muito de alho, né? Então a gente vai dar uma douradinha aqui na cebola. Ligar o fogo. Opa, liguei o fogo errado. Vamos ligar o fogo aqui e esperar dourar um pouquinho a cebola. Aí depois de dar a douradinha na cebola aqui, a gente põe os legumes, né? Cada um põe aí o de sua preferência, o que tiver na geladeira. Eu coloquei aqui cenoura, batata e mandioquinha. E o cheiro já tá subindo um cheiro bem gostoso aqui. Agora vamos dar uma mexidinha, né? Vou dar uma mexidinha aqui. Também com a minha espátula vermelhinha aqui também, da cor da panela, né? Eu gosto bastante da cor vermelha, mas não é por isso, é porque eu tenho somente essa mesmo. Depois de mexer um pouquinho aí, eu vou colocar um pouquinho de tempero, né? Cada um põe o tempero que gosta. Aí eu vou pôr um pouquinho de tempero baiano aí pra ficar uma carinha boa também, né? A comida aí, uma carinha gostosa, mas não pode pôr muito, porque ele tem uma pimentinha, então não é muito legal. Também vou pôr uma picadinha de sal. Aí depois a gente vai pôr um pouquinho de água. Aí a gente vai dosando, né? Pra ver a quantidade de sal. A quantidade de água eu vou pôr em torno de 300 ml aí, porque eu fiz bastante, né? Coloquei bastante legumes. Então agora a gente vai dar uma mexida aqui. Depois de aproximadamente 1 minuto aí, né? Deixando no fogo. A gente vai pôr 300 ml de água, medir aqui nessa canequinha aqui, que dá pra medir. Pra começar a deixar a ferver um pouquinho, né? Agora eu vou experimentar aí pra ver se tá bom de sal ou não, como é que tá o sal. E agora deixa eu só experimentar aqui. Aí se tiver bom, eu já tampo a panela já, tá bom? Eu coloquei mais 200 ml de água, totalizando aí meio litro, né? Mas aí é muito da quantidade que você vai fazer, a quantidade aí de legumes que tem mesmo. Então eu gosto de deixar ele quase que cheio aqui, tá vendo? Quase que cobrindo todas as batatas, todas as cenouras e todas as mandioquinhas. Mas aí vai muito de pessoa para pessoa, se vai fazer muito, se vai fazer pouco, não tem uma base certa, né? Mas a gente tem que colocar um salzinho do jeito que a gente gosta, um temperinho do jeito que a gente gosta. Aí eu coloquei o tempero baiano junto com sal, mas se a gente prefere colocar salsinha, pimentão, aí é de cada um, né? Então agora eu vou fechar na pressão e vou deixar assim que pegar a pressão uns 2, 3 minutinhos no máximo aí, tá bom? Depois de aproximadamente 2, 3 minutinhos aí no fogo e com esse barulho já chiando aqui, a gente vai desligar o fogo e vai esperar a pressão sair naturalmente. Vai esperar a pressão sair normalmente aí, pra depois a gente já colocar o nosso macarrãozinho no nosso na nossa sopa de macarrão. Aí depois de sair a pressão, demorou aproximadamente uns 10 minutinhos aí pra sair a pressão. Olha só como é que fica já esse caldinho dessa sopa. Fica maravilhoso, né? Olha aqui, coloquei poucos ingredientes, pouco tempero, mas fica bem consistente. Eu gosto de sopa assim, né? Bem cremosinha. Agora é só colocar o macarrão de sua preferência, né? O meu aqui vai ser parafuso, porque eu só tenho um macarrão parafuso aqui em casa. Mas aí cada um coloca o que mais gosta, né? Dá uma olhadinha aqui pra ver como é que vai ficar bom, né? Deixa eu dar uma mexidinha aqui. Aí eu já mostro mais ou menos como é que vai ficar. Eu coloquei mais meio litro de água aqui. E completei, né? Completei aí com o tempero, né? Com um pouquinho mais de sal aí, coloquei um pouquinho mais de tempero baiano. Aí vai tudo do gosto da pessoa. E agora eu liguei o fogo e vou deixar ligado aí aproximadamente uns 4, 5 minutinhos aí, até eu ver que o macarrão ele tá molinho, né? Então a gente tem que dar uma olhadinha aqui. Mas tá vendo? Ele já começa a cozinhar mesmo na. Mesmo com o fogo desligado, porque já tá bem quentinho, né? Então, daqui uns 4 ou 5 minutinhos aí, a gente já volta, né? Geralmente o macarrão
Demora de 8 a 10 minutos para cozinhar, mas como a água já tá bem quente já, né, por conta da sopa, aí talvez vai cozinhar um pouquinho mais rápido. Mas eu vou marcar o tempinho direitinho aqui, para depois falar para vocês se vai ser 5, 6 minutinhos aí que a gente vai estar preparando a nossa sopa, e a sopa já vai estar pronta aí pra gente consumir, tá bom? Aí depois de uns 5 minutinhos, ficou assim nossa sopinha de macarrão com legumes. A mandioquinha aí acabou se dissolvendo toda, né? Só sobrando praticamente a batata e a cenoura e o macarrão, né? O macarrão aí que a gente colocou por último. Então, relembrando, né? Primeiro põe a cebolinha, doura a cebola. Depois aí põe os legumes. Deixa aí os legumes na pressão com um pouco de água, né? Eu coloquei 500 ml aí durante aproximadamente 2 minutos, 2 a 3 minutos assim que pegar a pressão. Depois coloca mais meio litro de água junto com meio pacote de macarrão. Aí fica essa sopa maravilhosa. Aí rapidinho de fazer, né? Demorou uns 20, no máximo 25 minutos aí. E com certeza fica bem gostosa, bem saborosa. E com certeza aí a família toda vai curtir e vai gostar. Aí não esqueça de deixar aquele like, de curtir, de compartilhar, porque ajuda bastante aí a gente a tá fazendo mais receita, fazendo vários e vários vídeos aí pra vocês, tá bom? Tchau, tchau, e até o nosso próximo vídeo.